Anya Moab, beba Carozini. Olá, hoje o Mais Vida entrou um pouco diferente das habituais. Mostrou-se aqui a Associação Ixikang, que tem desenvolvido trabalhos ligados às mulheres, não só, e de pessoas vivendo com HIV-Sida. Está aqui na Zona Verde para visitar um dos seus membros. Nós mostramos aqui alguns números, aliás, culturais, e vamos acompanhar de já o depoimento de pessoas vivendo com HIV-Sida e também são pessoas com deficiência. Eu já passei cada nome, eu já fui decepcionada, discriminada, tudo, mas o melhor é seguir o tratamento medicinal. Eu fui em 2002 doente crônica do coração, eu tenho câncer no coração. Se eu faço este tratamento e não desenvolver o meu corpo, é porque eu tenho uma infecção crônica. Mesmo agora, tá bom, falar de eu me operar para poderem colocar o aparelho, só que eu não aceito. No entanto, cumprir o tratamento, diluir o tratamento em todas as doenças que nós temos, eu sou associada a muitas doenças crônicas. Cada uma pessoa que fala de doenças é que eu digo, já passei dessa. No entanto, o que eu digo assim, meus irmãos, minhas irmãs, meus pais, meus parentes, meus colegas, vamos dirigir o tratamento. Vocês vão ser como eu. Leonor Manuel sofre dupla discriminação do HIV e da dupla deficiência. Seu maior sonho é poder viver juntos dos seus filhos. Eu ficar doente em 2012. Estou a dirigir o tratamento. Eu tenho 3 filhos. Mas não tem ninguém para me ajudar a criar aqueles filhos. Eu criei sozinha. Quando eu fiquei doente, eu fiquei muito doente e a família toda me abandonou. Me deixou sozinha e quer me criar, porque cuidava de mim, era minha irmã mais nova. Eu com vergonha de que, quando as pessoas falavam, diziam que, se você ficar com ele aqui, há de morrer aqui. O teu pai morreu também. A mãe dele também está longe. Se ficar com ela, se ela morrer, nós jovens não devemos de responsabilizar por nada. Eu comecei a tomar comprimido de tuberculose. Eu recuperei do tuberculose. Entrou essa doença de HIV. E quando comecei a ter tratamento, saiu uma ferida aqui no braço, e foi no hospital, me amputaram o braço. Eu não tenho trabalho, não tenho nada. Eu vivo de favor. Ando pedir biscado, só dizer que não podem me dar biscado porque eu sou deficiente. Como que vou trabalhar? Como que vai lavar? Como que vai cozinhar? Como que vai fazer o quê? Nós não temos trabalho para ti. Eu sou. Os meus filhos vão à escola. Se eu não for, sem nada. Pelo menos este que está aqui comigo tem ajuda de Mamãe Judite. A Associação Ixikang me ajuda. Tem comida, tem outras coisas. Mas às vezes eu tomo comprimido sem comer, porque não tenho como fazer. Pedir todos os dias também para mim é muito feio. Eu não posso viver de pedir. O meu filho, como é que vem? O sapato que ele está calçado quando vai à escola, ele volta todos os dias, vem me dizer que mamãe, na escola, estão me dizendo que os meus sapatos estão com fome, porque estão estragados. Mas eu também não digo ninguém, porque eu não posso todos os dias andar na poeira a pedir. Essa doença, quando eu apanhei, ninguém me deu. Já não vou andar preocupar as pessoas. O que eu peço é ajuda. O que eu queria era viver perto dos meus filhos. Para que se um dia chegar o tempo de Deus me levar enquanto os meus filhos têm sido para viver.
análises pela primeira vez de CD4 foi igual a 3, onde no tratamento eu tive efeitos colaterais, que foram os seguintes: perturbações mentais, doença da pele e cegueira. Deram meu documento para a oftalmologia e disseram que o tratamento caiu nas vistas. Então, de novo, fizeram o documento para a INA, da delegação da Matória. Lá deram despacho, comecei a ter a cesta básica. Então, em 2013, tive o problema de eles terem pedido informação do médico. Por duas vezes, o documento lá desapareceu. Mas sim, tive acesso de ter uma nova, um novo caminho, de ter um despacho dentro deste ano, que já estou a receber em certos valores para a minha sobrevivência. Estou fazendo tratamento no Centro de Saúde de Engaverno, onde já consegui recuperar 1.412 soldados. Boa saúde. Por isso, aconselho a todos, a quem tiver esta doença, abaixe a discriminação, porque não vai levar o jardim ao sítio. Elisa Bernardo é uma pessoa com deficiência mental. Está em tratamento. Sobrevive de biscatos. Nem sempre é pago pelos serviços. Sua mãe está preocupada. Me dói de banana. Vão me desculpar, família. Não estou em paz. Porque quando Deus dá filhos, é para no futuro poderem ajudar. Mas desde que o meu marido faleceu, só vivo sofrimentos. O presidente da Associação Rixicão diz ser um desafio trabalhar com pessoas com deficiência e vivendo com HIV-Sida. Ao andar dos tempos, fomos recebendo pessoas com deficiência. Então, por aí, começamos já a fazer um aconselhamento primário, né? Porque nós não temos um psicólogo direto na associação. Então, foi muito difícil, é um desafio mesmo trabalhar nesta área. Mas, naquilo que eu posso, naquilo que os parceiros também podem. Eu conheci a Leonora, antes de botar o braço, eu conheci ela já com problemas de discriminação na família. Pois é, foi assim que nós fizemos Mais Vida hoje, com entrevistas de pessoas vivendo com HIV-Sida e também são pessoas com deficiência. Aliás, falou aqui também a responsável da associação, neste caso, Rainha Chicão, em relação a esta pandemia, não é? E assim, caro amigo telespectador que esteve na nossa companhia, o nosso muito obrigado. Voltamos daqui a 7 dias. Cuida do HIV-Sida e previna-se. Estamos juntos. Até lá.